Olá, eu sou Humberto, coach, professor e consultor. Estou aqui para falar um pouco sobre inteligência emocional. O que é inteligência emocional? É a capacidade que as pessoas têm de conhecer e controlar de forma adequada as suas emoções. Quem começou esses estudos e popularizou esse conceito foi o psicólogo americano Daniel Goleman, que é, além de psicólogo, PhD pela Universidade de Harvard. E a inteligência emocional, ela tem alguns compostos. Principal de todos eles é você conhecer a si mesmo. Isso não é um conceito novo. Isso estava no oráculo de Delfos, 400 anos antes de Cristo. A frase que tinha na entrada é conhece-te a ti mesmo. E depois que você se conhece, você pode trabalhar as suas emoções de forma mais adequada. Um fator importantíssimo para isso é você saber utilizar essas emoções de maneira produtiva. E tem uma diferença. Dizer que a pessoa emocionalmente inteligente é aquela pessoa boazinha, cheia de sorrisos, não. Pessoa inteligente emocionalmente, de vez em quando, pode ser firme e assertiva. Ela não pode esconder as suas emoções nem ser uma pessoa falsa. Isso é fundamental. Quando você é uma pessoa inteligente emocionalmente, você já tem muito mais de meio caminho andado para ter sucesso em seus empreendimentos. Um empreendedor ser uma pessoa inteligente emocionalmente é um diferencial extremamente favorável ao sucesso do seu negócio. E se quer saber mais, leia o artigo abaixo.